Já estamos de volta com o programa da comunidade, são 12 horas e 12 minutos. Muito obrigado pela tua companhia e pela sua audiência. A gente traz a ronda policial do nosso programa da comunidade, você que tá do outro lado. É pra chamar a vinheta, diretor, ou é logo pra ir direto ao assunto? Vamos direto ao assunto, que a operação fora de área da Secretaria de Segurança Pública efetuou a prisão de vários homens por comercializar celulares roubados. Para ser mais específica, foram 22 pessoas presas e 300 celulares apreendidos. 300 aparelhos de celulares e também tinha tablets, notebooks também. A reportagem você vai acompanhar agora no programa da comunidade com o Bruno Fonseca. 22 pessoas foram presas por receptação nesta quarta-feira. 335 celulares, 29 tablets, 11 notebooks e 5 carcaças de celular apreendidos. Todos os objetos estavam sem nota fiscal. Durante a operação, um homem foi preso por estupro de vulnerável. A polícia conseguiu prender os receptadores em galerias de vendas nas avenidas Eduardo Ribeiro, Henrique Martins e Terreiro Aranha. Os objetos já estavam sendo comercializados em lojas naquela localidade. Nós vamos com certeza coibir muito o roubo de celulares, porque não haverá ponto de comercialização. Essa operação tem como objetivo combater o mercado ilegal que estimula roubos e furtos. Se o seu celular foi levado por um ladrão, é só comparecer à sede da Delegacia Geral com nota fiscal para recuperação com a ajuda da polícia. Olha, é muito comum você ali pela Eduardo Ribeiro, Praça Terreiro Aranha, você encontrar umas banquinhas, né, o pessoal vendendo celulares, né? Sei lá, mais em conta, sei lá, que de R$1.000 sendo vendido por 200, 250. Porque existe um equipamento que muda completamente a numeração do IMEI, que é o número de cada aparelho. IMEI, né? Que é o número de cada aparelho. Então, existe esse equipamento que muda. E aí, mudando essa numeração, você consegue vender por um preço mais em conta. É roubado em algumas zonas da cidade de Manaus, Zona Leste, Zona Norte, Zona Sul. E aí são levados ao centro de Manaus e você acha que você está fazendo um ótimo, excelente negócio. Só que na realidade você está comprando roubo e você pode ser preso também. Sabe o que está por trás de cada celular desse aí? O IMEI é como se fosse o chassi de um veículo. Ele é o que caracteriza e determina que aquele celular é único e aquele celular tem aquela nota fiscal e aquela propriedade. Sabe o que está por trás de cada celular? Vou pedir pro Cris me colocar aqui com o Maurício. Maurício, vou pedir pro Cris me colocar com o Maurício, que eu quero dizer aqui uma coisa para você que está aí do outro lado. Sabe o que está por trás de cada um desses celulares? Latrocínios, mortes, assassinatos, roubos, desespero de gente que está na parada de ônibus falando ao celular e aparece um lá e pega o celular, a pessoa se assusta, como aconteceu com um técnico em enfermagem que estava naquela parada de ônibus lá da Constantino Neri, ali próximo à Picanha Mania, estava de fone, ele se assustou e foi assassinado. Por trás de cada um desse celular tem uma pessoa que foi ofendida, que foi roubada e tem gente que foi morta por causa de um celular. Então você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, vê, poxa, a polícia está fazendo operação para apreender celular. Porque se você for botar na ponta do lápis, um celular desse não é tão caro. Mas cada celular desse significa uma violência cometida. Nós temos 300. São 300 furtos, 300 roubos e 300 latrocínios. E eu estou botando logo, generalizando mesmo, porque a gente está acompanhando aí pessoas que não têm medo de matar ninguém por causa de um celular. Então, quando a polícia faz uma operação como essa, a gente está vendo, primeiro, o alerta para você que vai para o centro da cidade e tem a cara de pau de comprar um celular de uma banca sem uma nota fiscal. Você está comprando a vida de uma pessoa que pode ter se esvaído por causa desse aparelho. E o principal de tudo, o abastecimento das drogas, do tráfico, porque a pessoa rouba um celular, vai na boca de fumo e faz o pagamento da sua dívida. Ou, se não faz o pagamento da dívida, faz outra dívida, pagando ali um entorpecente, comprando ali uma droga. Então, gente, né, você que foi roubado,
por esse tempo, por esses dias. Você pode ir na delegacia geral, quem sabe não é o seu celular que está lá. É, Bruno, coitado, tentou fazer reconhecimento que só ele teve 3 celulares levados. 12 horas e 16 minutos, quem tem a nota fiscal e foi vítima de furto e tem também o boletim de ocorrência, vai lá e tenta reconhecer o aparelho, que o aparelho pode ser devolvido. Não adianta ir lá, se, olha, esse celular é meu, não existe. Até porque o aparelho está zerado e não tem foto, não tem como você identificar, né? 12 e 17, vamos trazer notícias do nosso interior do estado. Em Parintins, 3 pessoas foram presas, suspeitas de tráfico de drogas, Emerson. E mais, um jovem escapou de ser linchado por moradores depois de cometer, sabe o quê, gente? Arrastões! E tem mais uma notícia, uma escola desenvolve um projeto chamado Lucro no Lixo. Coisa boa, boa notícia. Tadeu de Souza fala do estúdio do Agora Parintins aqui na tela. Tadeu. Alô, Márcia, alô, Emerson, alô, amigos do programa da comunidade. Nosso primeiro destaque vem da terceira Delegacia Interativa de Polícia. Ontem, no finalzinho da tarde, 3 pessoas foram presas. Esses 2, eles tentaram enganar a polícia. Coloca aí. Eles não são menores de idade, não. É, deixa eu debater aqui o nome deles. Eu tenho aqui... É o Eliandro Rodrigues Teixeira, tem 20 anos, e o Antônio Dreyson Seixas, 18 anos. São de maiores. Eles estavam comprando droga quando foram surpreendidos por uma guarnição da Força Tática. Na tela do Agora. Menos de uma semana da maior apreensão de drogas do início do ano em Parintins, mais uma guarnição da Força Tática da Polícia Militar prendeu e apresentou na delegacia de Parintins 3 pessoas acusadas de envolvimento com o tráfico de drogas. Foram presos Leandro Pontes Jacaúna, 28 anos, Eliandro Rodrigues Teixeira, 20 anos, e Antônio Dreyson Seixas, 18 anos. Em poder do trio, a polícia apreendeu cerca de 0,5 quilo de droga, entre skunk, oxi e cocaína. Também foram apreendidos balança de precisão e um triturador de pedra. Os 3 serão ouvidos hoje pelo delegado Adilson Cunha. Vamos continuar com o destaque de polícia. Ontem, um cidadão que estava realizando assaltos no entorno do bumbódromo escapou de ser linchado por populares. Ele é menor de idade, na tela do Agora. 3 homens tentaram assaltar as pessoas que fazem caminhada no circuito Escorpião, que fica por trás do bumbódromo aqui em Parintins. Durante a fuga, um deles caiu da motocicleta e, por pouco, não foi linchado pela população. Ele foi socorrido pela própria PM e está preso à disposição da Justiça. E o último destaque é um destaque legal. É da Escola Estadual Rio Otoyama, um projeto desenvolvido pelas crianças da escola. O projeto se chama Lucro no Lixo. A Escola Estadual Rio Otoyama, no centro de Parintins, está desenvolvendo a segunda fase do projeto Lixo é Lucro. O projeto consiste em recolher garrafas PET para vender e angariar recursos que serão investidos na própria escola. E se você caminhar hoje dentro das salas de aula, todos os pais trouxeram quase um saco de garrafa PET para a escola. E no final desse projeto, o dinheiro vai ser para a festa do Dia das Crianças e a classificação é da seguinte maneira, a culminância do projeto. A sala que mais trouxer garrafa PET, ela ganha assim um piquenique para você não botar defeito, com tudo que é direito de uma criança. E para fechar a nossa participação, olha o recado da criançada para vocês, Márcia e Emerson. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Então vamos fazer aqui um beijo para as crianças de Parintins. Atenção! Um beijo para as crianças do Lucro no Lixo. Atenção! Um beijo para as crianças do Lucro no Lixo! Beijo enorme! Beijo, peixinho, coração explode! Beijo, bodó de... Beijo, bodó! Beijo, bodó de Carlinhos! Beijo, bodó! Mande beijo, bodó de Carlinhos! Beijo, bodó! Olha aí! Alegre! Não pode falar de criança, que ele fica alegre da vida. Beijo, beijo. Obrigado pela companhia, pela lembrando audiência, a todos, gente, vocês que estão aí em Parintins, que acaba aqui o nosso programa da comunidade. Estão recebendo o sinal aí da nossa TV em Tempo. Acabou o programa da comunidade. Tadeu de Souza já entra com tudo, trazendo as notícias da ilha. Fiquem ligados, viu? Isso mesmo. Agora, mudando de assunto, com notícias de Manacapuru, notícias do interior do Amazonas. Aumenta essa sirene aí, Ricardinho, que em Manacapuru, advogado e um suposto cliente foram baleados no município na noite desta quarta-feira. A
motivação do crime ainda é desconhecida. E informações que o homem foi servido aí de escudo humano. Pelo bandido, né? Isso. E as informações, Valdir Adriano, tem mais aqui na tela do Agora. É isso mesmo. O crime aconteceu na noite de quarta-feira em Manacapuru, município distante 84 quilômetros de Manaus. Segundo informações de policiais militares do 9º Batalhão da Polícia Militar, a vítima, um advogado de 40 anos, estava chegando em casa e conversava com um ex-presidiário que possivelmente seria o cliente dele, identificado como Guto, quando eles foram surpreendidos pela ação de um homem desconhecido que disparou diversas vezes contra a dupla. Segundo informações de testemunhas, o alvo era o Guto, que foi atingido apenas de raspão. O advogado de 40 anos foi atendido pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e encaminhado ao Hospital Lázaro Reis, onde foi estabilizado. A partir da noite ainda de quarta-feira, ele foi transferido aqui para o Hospital 28 de agosto, na zona centro-sul de Manaus, onde passou por cirurgia na manhã já desta quinta-feira. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Olha, a Suzana informou que o estado de saúde do paciente Marcelino Aguiar, o advogado, que está internado na unidade de terapia intensiva do hospital, está na UTI do 28 de agosto, é um estado gravíssimo. Ele teve um pulmão perfurado durante esse ataque, né, essa execução do cliente dele. E a gente vê aí a característica, né, da pessoa. A pessoa correu para trás do advogado e, infelizmente, o advogado acabou sendo alvejado. E o criminoso, o cliente, já recebeu até alta, já foi liberado. E ele é que era o alvo desse atentado. É, Márcia, olha, daqui a pouco você confere aqui no programa da comunidade. 4 pessoas foram baleadas em dois bairros da cidade, né? Ali na Zona Leste da capital. E 2 pessoas morreram e deram entrada no hospital João Lúcio. Né? É, uma dessas pessoas foi uma jovem de 18 anos que foi assassinada dentro da casa dela. Ela recebeu os tiros na casa, chegou a ser atendida, mas morreu. Essa que você está vendo aí, que não tem nada a ver com essa história. É uma pessoa que a gente mostrou no início o desespero da mãe dela, desolada. E todos nós aqui ficamos muito emocionados, porque uma moça de 18 anos foi tentar sair da história, fechar a porta para ver o que estava acontecendo. E, infelizmente, acabou sendo assassinada. É já já, não sai daí não.